Olá a todos vocês que me seguem, mais um jaleco franco acabou de pintar. Dessa vez esse azul, um azul muito bonito, azul Del Rey. Olha só como é que a gente pinta aqui por trás tudo. Foi toda pintada, uma jaleca duplex da Consul. Tá vendo? Eu pinto aqui dentro aqui do meu setor de pintura. Coloco uma lona aqui para que não suje, que não fique muito sujo aqui. Certo? É assim que fica a pintura que o Frank faz, aqui tudo isolado, aqui na parte da frente, aqui a parte da lateral, toda pintadinha, aí o brilho, foi nem polido ainda. Tá vendo aí como é que tá ficando a pintura? Olha lá o brilho. Até atrás o Frank pinta também, viu? Tudo isolado o condensador. Agora a gente vai limpar esse condensador. Tá vendo aí? A gente vai limpar esse condensador aqui. Montar para tirar ela aqui do lugar. Aí é o teto dela, tudo pintadinho. Tá vendo? E aqui a parte lateral da geladeira. A sua também pode ficar assim. Mande fotos e vídeos de sua geladeira. Descreva o que você quer fazer nela. Que o Frank te manda o orçamento, tudo isso via WhatsApp. Lembrando que o Frank não atende ligação, só responde mensagem de texto ou WhatsApp. Obrigado por tudo, obrigado para vocês que seguem meu canal. Bom domingo. Hoje é domingo, o Frank está trabalhando. Trabalho todos os dias, pintura principalmente é feita nos domingos e nos feriados. No meio de semana eu atendo os clientes na rua. Tchau.